Ecco, grazie Padre Benanti, siamo entrati nel cuore subito, con la prima relazione del nostro tema di oggi, sessione società di questo nostro convegno sull'intelligenza artificiale, e ora un respiro internazionale. A parlarci del titolo con Artificial Intelligence in Health, What is the way to future? Sarà Riccardo Alexandro de Medeiros Valentin, che è PhD in Electrical and Computer Engineering alla Università di Rio Grande do Norte. È subito a lui la linea. Sou Ricardo Valentim, professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e coordenador do Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde do Hospital Universitário Onofre Lopes, que compõe toda a rede de hospitais universitários em todo o Brasil. É uma rede que tem mais de 40 hospitais em todas as regiões do Brasil e com um alto nível de capilaridade. Aqui no laboratório, a nossa expertise é desenvolvimento de tecnologias para a área da saúde. Essas tecnologias, elas passam desde a área de desenvolvimento de sistemas e tecnologia para a gestão na saúde, né? A área toda de educação permanente em saúde, nós também trabalhamos, e também no desenvolvimento de biossensores. E todas essas áreas, sistemas de informação em saúde também é uma área muito forte do Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde e comunicação. Então, informação e comunicação em várias dimensões. Essa é a nossa principal expertise, desenvolver tecnologias que possam entregar para a sociedade produtos que têm aplicação direto na área da saúde para resolver problemas do cotidiano. Então, nós buscamos fazer ciência em cima de problemas reais e concretos. E isso tem uma relação muito grande com o tema que nós vamos falar hoje sobre a minha palestra nesse evento, que é o uso da inteligência artificial. Então, a inteligência artificial na área da saúde não é algo recente, não é algo que vem aí da década de 70, da década de 80. Então, há muito tempo que os pesquisadores, os cientistas, eles vêm pesquisando e tentando desenvolver soluções e algoritmos e tecnologias e modelos matemáticos que pudessem aprimorar o diagnóstico. Por exemplo, como fazer um diagnóstico mais apurado ou tentar identificar algo que o olho humano ou que um médico, através de uma análise clínica, não conseguiria perceber. Então, isso tem uma complexidade muito grande, isso demanda um trabalho muito grande, um esforço essencial na área da saúde. Então, desde da década de 70, 80, que já vem se estudando essa área de inteligência artificial, e sempre que se pensou em inteligência artificial, isso teve uma relação também com a área da saúde. E aí, hoje, nós estamos no momento que se discute a quarta revolução industrial. E aí, a inteligência artificial, ela começa a vir de maneira mais predominante na sociedade. E essa quarta revolução industrial tem como pilar essencial a conexão entre a área da saúde, que aí a gente pode ir também para a área da biologia, a área da robótica, e os processos que podem ser automatizados. E tudo isso de maneira transversal, conectado com a inteligência artificial. Ou seja, a aprendizagem de máquina é um termo muito comum nós escutarmos agora, por exemplo, o machine learning ou deep learning, mas são técnicas e algoritmos que são utilizados desde muito tempo. Então, aqui no Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde, aqui no Brasil, especificamente no estado do Rio Grande do Norte, onde o laboratório é sediado, no Hospital Universitário Onofre Lopes, nós temos várias aplicações. E as demandas, elas são tão grandes pelo uso de sistemas inteligentes ou métodos computacionais que utilizam técnicas de inteligência ou de inferência e caracterização de padrões dentro dos nossos projetos aqui no laboratório, que nós criamos uma escola de inteligência artificial para preparar os nossos jovens cientistas, seja os nossos jovens investigadores, que precisavam desenvolver essa habilidade. Então, uma das áreas muito fortes hoje no laboratório é a área de biossensores.
Esses biosensores, para quê? Para câncer, para sífilis. Então, você ter projetos que possam ajudar no diagnóstico, por exemplo, de sífilis congênita ou sífilis adquirida, utilizando inteligência artificial, é muito importante. Já já eu retomo esse tema. Por exemplo, na área de câncer, nós temos pesquisas que utilizam a inteligência artificial para o diagnóstico de câncer de próstata, câncer de mama, câncer de colo de útero, e também temos na área de doenças do ossos, né, ou que nós chamamos de doença osteometabólicas. Então, o uso de inteligência artificial, ele consegue, por exemplo, aprimorar o diagnóstico. E o diagnóstico na área de saúde, ele é muito importante. Mas há alguns pontos que precisam ser separados aqui. No Brasil, e em parte do mundo é assim, a saúde ela é dividida em três camadas. Primeiro, a atenção primária, a atenção secundária e a atenção terciária. Na atenção primária, nós temos o que nós chamamos de primary care, ou saúde da família. Na atenção secundária, nós temos a rede especializada, é aí onde nós vamos encontrar a cardiologia, a dermatologia, a otorrinolaringologia, e na rede terciária aqui no Brasil, nós temos o que nós chamamos de alta complexidade, ou nós temos aí também a rede hospitalar, é onde vão ser feitas cirurgias complexas, transplantes, implantes de marca-passo. Mas dentro dessa cadeia da saúde, que é dividida em três camadas, para o Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde, nós compreendemos que a camada mais importante, aonde merece ter mais tecnologia, é justamente a atenção primária. Por quê? Porque ela é a cadeia reguladora do sistema de saúde, não só no Brasil, mas em vários lugares do mundo. Por quê? Porque ela é a porta de entrada, é o lugar aonde os pacientes eles se apresentam primeiro, ou seja, os usuários do sistema de saúde é onde eles chegam, é onde tem um médico da família, é onde tem uma equipe de saúde da família que vai atender especificamente aquele cidadão. E o que é que acontece hoje dentro da saúde global? É que a atenção primária ela é um lugar onde a análise clínica ela é feita essencialmente pela experiência do profissional de saúde, seja ele um médico, ou um enfermeiro, ou um nutricionista. Porém, nós poderíamos equipar com tecnologia toda a atenção primária e qualificar melhor esse diagnóstico. Então, quando a gente qualifica melhor esse diagnóstico, nós temos uma rede de atenção primária, secundária e terciária melhor ordenada. Porque o que é que acontece hoje? Como eu não tenho tecnologia na atenção primária, muitos dos protocolos eles seguem por faixa etária. Por exemplo, mulheres com 40 anos devem fazer mamografia, exames de mamografia. Então, todas as mulheres que vão para a atenção primária e têm essa idade, o médico da família recomenda que ela faça esse exame de mamografia. A mesma coisa vai acontecer para o homem. O homem, a partir dos 50 anos de idade, tem que fazer o exame, por exemplo, de próstata. E aí a grande questão é, realmente isso é necessário? Será que todas as mulheres com 40 anos precisam fazer mamografia? E será que todos os homens com 50 anos precisam realmente fazer o exame de próstata? Essa é uma questão singular. Outra questão, sífilis. Os métodos utilizados hoje, que é o VDRL, que é um teste amplamente utilizado em todo mundo, para fazer o diagnóstico da sífilis, o primeiro teste, ele é um teste insuficiente. Por quê? Porque muitas vezes aquele teste ele mostra somente uma cicatriz imunológica. Ele não aponta realmente se aquele paciente tem de fato a sífilis ou se ele tem uma cicatriz imunológica porque já adquiriu o treponema pálido anteriormente. Então o que é que acontece? É importante que eu qualifique melhor esse diagnóstico sem aumentar o custo. Por quê? Porque a rede de atenção na atenção primária, ou seja, no primary care, ela é muito maior do que a rede de alta complexidade, é onde estão os hospitais. Eu tenho muito mais estabelecimentos de saúde, muito mais trabalhadores da saúde na atenção primária do que na alta complexidade. Então, nós temos aí algo que tem que ser enfrentado. Primeiro, levar tecnologia e levar tecnologia que tenha um baixo custo, porém que seja focado, que tenha como resultado reorganizar minha cadeia produtiva na área da saúde, ou seja, minha cadeia de atenção à saúde. E isso, para que isso consiga ocorrer de maneira mais eficiente, a inteligência artificial
tem um papel predominante nessa área. Por quê? Eu posso desenvolver, como nós temos no laboratório, um projeto chamado de Oceus. O Oceus é um equipamento que faz exame de densitometria óssea, onde eu consigo verificar a densidade óssea de um paciente utilizando teoria das antenas, ou seja, eu uso antenas que mandam um sinal de um transmissor para um receptor e eu calculo, por exemplo, no caso do dedo, né, quanto de sinal dessa antena foi atenuada. E esse algoritmo que faz esse cálculo, ele é calibrado a partir de um sistema de aprendizagem que tem como padrão o modelo de densitometria tradicional. Porém, a grande diferença entre eles, um equipamento custa $140 mil, né, que é o equipamento convencional que fica na alta complexidade, ou seja, ou na rede especializada, que poucas pessoas vão ter acesso, é um número muito restrito de pessoas, e já o Oceus, ele é um equipamento bem menor, que custa aí aproximadamente 500 euros, ou seja, é um equipamento $500, 500 euros, muito mais barato, muito mais apropriado à atenção primária. Então, a grande propriedade ou a grande interesse em desenvolver o uso da inteligência artificial é justamente de tecnologias que possam ser incorporadas à atenção primária, isso para a saúde global, não somente para o Brasil. Por quê? Porque eu vou conseguir qualificar realmente aquele atendimento clínico que foi dado ao paciente da atenção primária. Por exemplo, no caso do paciente que utiliza o Oceus, eu só vou encaminhar para a densitometria óssea, ou seja, na alta complexidade, aqueles pacientes que quando fizeram o exame, utilizando essa tecnologia Oceus, eles apresentaram a massa óssea baixa. E o Oceus, ele dá um nível de certeza de mais de 90%. Então, eu estou encaminhando pacientes para a rede especializada, que o custo é mais alto no sistema de saúde, aqueles pacientes que realmente têm uma probabilidade maior de estar cometido com a doença. A mesma coisa serve para o caso do câncer de próstata, mama e colo de útero, que são pesquisas, investigações que nós fazemos dentro do laboratório, utilizando biosensores baseados em quê? Baseados em microRNA. E esse trabalho do microRNA é uma parceria do Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde, juntamente com o Núcleo Avançado de Inovação do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, que é uma outra instituição de pesquisa tradicional aqui do nosso estado, aqui no Brasil, que tem financiamento do Ministério da Saúde. Para quê? Para desenvolver uma tecnologia, para desenvolver um estudo, na verdade é o desenvolvimento de um estudo que mostre, por exemplo, o uso do microRNA para a questão do diagnóstico na atenção primária. E isso é muito importante, porque muitas mulheres, por exemplo, que têm câncer de colo de útero, ela não consegue diagnosticar isso num nível muito, muito básico, né? Só consegue fazer esse diagnóstico quando esse câncer já está um pouco mais avançado, que dificulta a cura. Então, desenvolver tecnologia que utilize inteligência artificial, porque esses biosensores eles são baseados em microprocessadores, é fundamental para a atenção primária, porque eu vou qualificar o trabalho do médico e, no caso do Mirna, que é esse projeto que utiliza microRNA para o diagnóstico de câncer de próstata, câncer de colo de útero e câncer de mama, ele utiliza uma gota de sangue que é lancetado, né, numa lâmina e colocado num dispositivo que é dotado de processamento computacional. E internamente a esse processamento, nós temos algoritmos que utilizam inteligência artificial que consegue, a partir disso, identificar biomarcadores que com 1 ano, 2 anos de antecedência, nós já identificamos esses tipos de cânceres que foram citados de maneira muito precoce, ou seja, de maneira muito cedo, o que vai melhorar a regulação. Então, aquela mulher que eu falei no início, que tinha 40 anos, que todas são encaminhadas para fazer a mamografia, nós só vamos mandar aquelas que o sistema e que a equipe médica identificou que há um nível de certeza muito grande para o desenvolvimento dessas doenças. Ou seja, aí realmente eu estou, além de qualificar o meu diagnóstico, estamos aprimorando toda a rede de atenção. Então, o uso da inteligência artificial, nesse caso, ela é fundamental. Por quê? Porque nós racionalizamos todos os atendimentos. E aí você consegue otimizar custos, né? O investimento que o governo federal no Brasil faz, por exemplo, para a rede de saúde, vai ficar mais otimizado. Porque exames de diagnóstico, como no caso da mamografia, diagnóstico por imagem, são exames mais caros.
E você tem uma quantidade de pacientes, de usuários dos sistemas, que todo ano passa a aumentar e que demandam mais exames. Principalmente aonde nós temos o envelhecimento da população. Então, a ideia da inteligência artificial é, no caso do Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde, é trazer essa tecnologia, trazer este conceito para melhorar a questão de tecnologias no uso da atenção primária. Então, no mundo todo, há uma corrida para o desenvolvimento de tecnologias na área de saúde, baseados em inteligência artificial, que estão indo para a alta complexidade. Quando, na verdade, essa alta complexidade já tem muita concorrência, já tem várias grandes indústrias do mundo que trabalham desenvolvendo tecnologias com algoritmos inteligentes, com inteligência artificial para alta complexidade. Por quê? Porque são equipamentos de alto valor agregado, muitos equipamentos caríssimos, né, muito caro, que tem um valor muito alto, e por isso aquela tecnologia, aquele algoritmo passa a ter um valor maior. Porém, né, os estudos também vão dar um retorno maior. Porém, a atenção primária, as tecnologias elas vão ter que ser mais baratas, todavia a escala é maior. Então você consegue resolver um problema maior de saúde pública na área de câncer, na área, por exemplo, da osteoporose, na área, por exemplo, da oftalmologia. Então desenvolver algoritmos que podem diagnosticar doenças do olho, utilizando inteligência artificial e também alinhado à telemedicina, que nós chamamos de teleoftalmologia, é algo extremamente importante, porque eu qualifico também a minha rede especializada, aumento a escala de atendimento, levo saúde para onde não existe, ou seja, lugares remotos, e esse é um problema global da saúde, nem toda a população tem acesso à saúde, principalmente em países em desenvolvimento, então é um tema super importante. Então, a inteligência artificial ela passa a ter valor, no caso das pesquisas que nós fazemos no LAIS, quando ela vem para aprimorar e reduzir custo. Nós não queremos utilizar a inteligência artificial simplesmente para desenvolver uma tecnologia mais cara para incorporar no mercado e aumentar a lucratividade das empresas. Nós queremos desenvolver, na verdade, nós desenvolvemos tecnologias que utilizam inteligência artificial para aumentar a produtividade da saúde pública. E aí, obviamente, você tem tecnologia de alto valor agregado, mas num custo menor, com uma escala muito grande que passa também a ser atrativa para o setor privado, para a indústria da saúde. Então é algo que vem para aprimorar a cadeia da saúde e otimizar todo o sistema. Ou seja, isso tem uma relação muito forte com a indústria 4.0. Então a ideia é você ter algo que melhore e aprimore a atenção à saúde, democratize o acesso à saúde e promova a equidade. Então a inteligência artificial ela tem esse lado muito positivo. Há uma crítica muito grande com relação à inteligência artificial quando a gente usa ela para retirar empregos. Porém, quando nós usamos a inteligência artificial nesse contexto que eu acabei de falar, que é da promoção da equidade, da justiça social, no âmbito da saúde, ela passa a ter um sentido muito mais nobre e muito mais qualificado. E para finalizar a minha fala, com relação à questão da sífilis, então nós desenvolvemos um biosensor que utiliza bioimpedância, existe um depósito de patente internacional, onde nós conseguimos diagnosticar com um nível muito grande de certeza, mais de 99% de certeza, se aquele paciente ele tem uma cicatriz imunológica, né, ou se de fato ele está infectado pela bactéria da sífilis, que é o treponema pálido. Então isso faz toda a diferença, porque no caso do Brasil, muitas crianças estão sendo diagnosticadas com sífilis congênitas, com sífilis congênita, simplesmente porque a sua mãe, no período de gestação, ela adquiriu sífilis, não é? Que aí nós chamamos de transmissão vertical, ela adquire sífilis e passa para o bebê. Porém, essa mãe foi tratada com penicilina. E ao tratar a mãe, nós estamos tratando o bebê. Só que tanto a mãe como o bebê, eles desenvolvem uma cicatriz imunológica. E o teste tradicional, o VDRL, ele é incapaz de inferir se aquilo é uma cicatriz imunológica ou se de fato é a bactéria da sífilis. E nesse caso, esse biosensor que nós desenvolvemos, inclusive, em parceria com uma startup na Universidade de Massachusetts, na UMass, na Universidade de Tecnologia de Massachusetts, ele traz um nível de qualificação do diagnóstico. Isso é muito importante, porque no Brasil, quando uma criança ela é diagnosticada com sífilis congênita, ela é acompanhada por 2 anos. Mesmo que essa criança não tenha, de fato, a sífilis, ela tenha somente uma cicatriz imunológica da sífilis, ou seja, o anticorpo. Então você tem um desperdício de recurso público
que vai ficar 2 anos acompanhando a criança até fechar o diagnóstico, quando isso poderia ter sido feito de maneira muito mais efetiva, tanto durante o período pré-natal, ou seja, quando essa mãe é acompanhada, como também no nascimento da criança. Então, a inteligência artificial ela tem uma aplicação muito grande, né? Eu sou um otimista com relação à questão do uso da inteligência artificial na saúde, porém com várias ressalvas, principalmente no âmbito da questão ética, porque se não for muito bem utilizada, ela pode gerar um desemprego estrutural muito grande nos países, e aí existe todo um processo de qualificação da sociedade e preparação da sociedade para a absorção dessa tecnologia, sobretudo nos países que estão em desenvolvimento. Para quê? Para que a gente não tenha a mudança da força de trabalho por máquinas ou robôs ou algoritmos que vão aumentar a lucratividade das empresas, gerando passivos sociais. Então, o que nós trabalhamos no laboratório são pesquisas que não gerem passivos sociais, pelo contrário, como eu falei, que aprimore toda a cadeia de saúde e passe a gerar ativos sociais, tecnologias que são de interesse da saúde global e que podem gerar benefícios e estados de bem-estar social.